Amor, no começo bolulô, evoada tá virando vício. Dando pause no amor e tá aqui na minha lente. Quero ano, pois que me diminui. Aí eu faço ao contrário, não diminuindo. Quem sou eu pra desmerecer alguém? Quem sou eu pra julgar um ser humano? Mas nessa vida você vale o que tem. Puta cobra caço, eu tô comprando. O governo brincou a de 200. As outras notas não tá cancelando. Vai ter bem pecado de nota de 100. Meu guarda-chuva que tá criticando. Vida louca sem pagar pra ninguém. Forte abraço pra quem tá congelando. Vendo essa vida parada no tempo. E o tempo aqui fora tá andando. Vou levando, caminhando com o vento. O modelo no carro do ano. Tô junto com o futuro. Vem da inveja, anda pra trás. É tchau. Pra quem tá falando de olho gordo, tá obeso de tanto olhar a vida do pai. Tchau, pra quem tá falando